Eu sou da Imobiliária Sales. Atuamos no mercado imobiliário desde 1995, nas regiões de Jundiaí, Itupeva e Vinhedo. E hoje vou apresentar uma excelente oportunidade de negócio. A gente só visita, tenho certeza que nós podemos contribuir com a realização do seu sonho. Vamos conhecer? Inscreva-se em nosso canal e clique no botão gostei do vídeo. E até mais!